Não, só que Só. uma Só forma mais. prática de fazer kafta. Coca-Cola, vou fazer merchandising. É uma história. É toda da mesma Nossa Senhora. Essa aqui é a nossa nadadora. Mas o povo é fenômeno, os homens não. Mas em algum momento é da sua vida. Pronto. Porque Catarina vai.